Hoje aí quem está falando é o Alan Vlogs. Hoje aí para mais um vídeo aí do canal. Hoje aí vou fazer um videozinho aí com meu irmão, né? Está aqui e vou mostrar o que chegou do, né? Que a nova, né? Pistola, né? Né? No canal, então vou mostrar agora pra ele aí, né? E então, né? Eu vou deixar ele aí, né? Na parte do se divertir. Ah, que será que é? Hã? Ué? Não tem nada? Hã? Tem nada aqui. Ué? Ó, tá vazio, ó. Tá vazio mesmo, né, velho? Vai, eu acho que me deram um golpe. Eu acho que o Mercado Livre me deu um golpe agora. Mercado Livre. Não veio nada dentro? Nada, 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 velho. Tá zero. Tá zero. Pior que não tem nada. Olha, eu acho que me deram um golpe, né? E agora? Hã? E agora? Fazer o quê? Não sei. É nada. Tá vazia. Foi, eu acho que foi, né? Acho que tu tá me... Felizmente. O que que tu acha? Acho que tá estourando. Será? Não. Eu acho que não, não veio. Ah, não veio nada. Não tem nada, hein? Nada. Tá muito colado. Felizmente eu te dei. Ah, está então. Então, né? Foi isso daí o videozinho, né? Te dei, meu irmão. Foi um vídeo bem curto, mas foi um vídeo curtinho, te olhando ele aí, então não tinha nada. Vou mostrar no próximo vídeo a reação do meu irmão ver a nova Airsoft do canal. Então, né, ele bem tá ligado. Bom, mas foi isso daí o videozão de hoje. Espero que vocês estejam curtindo. Até o próximo vídeo. Falou, até mais e fui.